Boa noite, pessoal. Iniciando aqui a entrevista coletiva do técnico Fernando Diniz. Primeira pergunta do Bruno Faria, da Rádio CBN. Tudo bem, Diniz? Boa noite. Quem vê resultado hoje do Santos não tem a noção de como foi a partida e das chances que o Peixe conseguiu criar, principalmente para conseguir pelo menos um empate. Então eu queria que você fizesse uma análise desse jogo e me dissesse também o quanto prejudica um resultado negativo hoje em casa para os planos do Santos no Campeonato Brasileiro. Obrigado. Falar do jogo, o time fez uma partida muito boa hoje. Muito boa mesmo. A gente se deu poucas chances ao Alto-Juaniense, assim, bem no final, lá no segundo tempo, meio que final, que tivemos uns contra-ataques mais perigosos, que o João fez uma ou duas defesas. E no primeiro tempo, a única falha que a gente teve de marcação, a gente acabou tomando o gol. Fora isso, o time foi bastante incisivo, foi contundente, criou situações, com um time que veio com a proposta de jogar atrás, mudou a sua formação tática e de jogadores, jogou com três volantes e dois pontas que jogaram mais para marcar o lado do que propriamente dito fazer contra-ataques. E a equipe tentou o tempo todo a vitória. Infelizmente, o futebol às vezes a gente não consegue explicar muito. As explicações, a gente vai ficar conjecturando. E se for fazer de uma maneira assim, a gente criou e não fez gol. E a gente ofereceu pouca chance, na pouca que ofereceu, eles acabaram fazendo gol e foi 1-0. Quanto ao resultado, o quanto prejudica, isso a gente só vai saber para frente. Assim, perder ponto em casa sempre é ruim. A gente já tinha perdido 4 pontos aqui pro Sport e pro Juventude, partidas também que a gente teve muito mais chance de ganhar do que de empatar. E hoje, mais ainda. O resultado hoje de empate já seria muito injusto pelo que foi o jogo. Mas agora, se liga, levantar a cabeça e não achar. O desempenho que a gente tem que ter é tentar sempre ser próximo disso que foi hoje e ser mais eficaz na hora de concluir para gol. Pergunta da Gabriela Brino, do All Sport. Boa noite, professor. Minha pergunta é sobre o Madson, por favor. É um cara que está substituindo o Pará. Então, eu queria uma análise sua sobre ele e se você sente falta de alguma característica, o que que você tem achado dele na posição do Pará no momento, por favor. O Madison, ele tem um jogo ofensivo extremamente forte. É um cara que, eu já falei isso para ele, o potencial dele, ele pode ser ainda muito mais do que ele já é. Ele é um cara, um atleta, parece jogador, parece que ele faz atletismo. Tem boa técnica, tem um ataque ao espaço, talvez no Brasil, até o que mais ataca o espaço é ele. Um cara que tem um excelente cabeceio, que ajuda na fase ofensiva, na fase defensiva. E as coisas a gente vai fazendo com o tempo. Que a gente tem que corrigir o Márcio. Mas ele é um jogador que tem um potencial muito grande. Eu espero que ele consiga, a gente consiga desenvolver mais aquilo que ele precisa para ele ter uma carreira ainda melhor que essa que ele já tem. Pergunta do Luiz Teixeira da TV Globo. Luiz? Bom, vamos seguir então com o Lucas Mussetti, da Gazeta Esportiva. Boa noite, professor. Eu queria que você comentasse sobre a provável saída do Alisson. O Andrés Rueda deu uma entrevista ontem ao Diário do Peixe e falou que conversou com o jogador, com você, e que por causa do contexto e da proposta muito boa na Arábia, existiria uma liberação de sua parte. Eu queria saber se existe mesmo essa liberação, entre aspas, e qual seria o tamanho da perda desse jogador que, quando você chegou logo na primeira coletiva, você fez questão de dizer que contava com ele? Então, o Alisson é um jogador que eu tenho uma admiração enorme. Ele tem alma de jogador. Então, ele é muito importante. Jogador não. Só que tem uma série, o contexto ele é amplo. Ele tem uma proposta muito boa, a proposta também financeira que agrada ao Santos. E não tem nada fechado ainda, a gente está conversando. E se for bom para todo mundo, e o foco de que for me ajudar a carreira do Alisson e para o Santos também, isso é uma coisa que tenha sentido, talvez essa coisa aconteça. Mas é um jogador assim que eu vou sentir falta, tanto dele como jogador, e principalmente como homem, que é um
jogador, embora convívio que é ciclo de 2 meses aproximadamente, é um cara que eu vou levar para sempre, porque é um homem muito digno. O Luiz Teixeira perdeu a conexão, mas retornou agora. Agora ele pode fazer a pergunta, Luiz Teixeira, da TV Globo. Boa noite, Diniz. Boa noite a todo mundo que acompanha a coletiva. Diniz, não é a primeira vez que um time, depois que abre o placar contra vocês, se fecha bastante. E na Vila Belmiro, não é o caso de ter tomado o primeiro gol, mas o Juventude e o Sport também se portaram dessa mesma forma, se fechando atrás, e o seu time acabou tendo muitas dificuldades. Você acredita que no jogo de hoje essa dificuldade foi semelhante ao que aconteceu contra o Juventude no empate contra o Sport também? Ou você acha que houve também a questão da pontaria não tão calibrada, porque foram quase 30 finalizações, isso não acontecia com o time do Santos há pelo menos 5, 6 anos atrás, de finalizar tanto e não conseguir marcar um gol? Boa noite. Boa noite, eu acho que a gente foi evoluindo, eu concordo que a gente teve mais dificuldade, foi acabou sendo Juventude, que ele estava bem no começo do trabalho, e times que jogam com a proposta de linha muito baixa, dificulta para todo mundo. Eu lembro que eu falei na ocasião, a gente estudou 5 jogos no Juventude, entre esses 5 jogos eu tinha jogado contra grandes equipes, como o Grêmio e o Inter, no campeonato local, e nenhuma delas ele tinha se comportado como ele acabou se comportando aqui. Né? A gente pegou um pouco de surpresa, que desde o começo da partida eles fizeram uma marcação com o bloco muito baixo. E mesmo assim a gente esteve muito mais perto de ganhar do que de empatar, mas acabou empatando aquele jogo. Com o Sport a gente fez um primeiro tempo muito bom, começamos muito acelerado, e aí o gol não saiu, o segundo tempo a gente foi se enervando um pouco e a gente não conseguiu criar tanta chance, mas teve chance, levou lá na trave do Caio Jorge, e a gente quase melhorou em relação à Juventude, a gente quase saiu com a vitória, a gente assistiu até o final do jogo. E no jogo de hoje, eu acho que desses 3, certamente foi o melhor jogo nosso. E por ironia do destino, a gente acabou perdendo de 1-0. Mas foi o jogo que a gente mais criou, com certeza, desses jogos. Foram muitas finalizações, só escanteio, a gente teve 14, 15. E desses escanteios, teve uns 5 ou 6 que a gente teve, assim, chance de fazer o gol, chance clara de fazer o gol, a gente não conseguiu concluir o gol. Mas o futebol, como a vida, tem certas coisas que a gente não consegue explicar. Eu sempre costumo dizer que, assim, o trabalho da gente como um time é você criar situações, aumentar a sua possibilidade de ganhar. Ser jogo de futebol ninguém tem. Como a gente não tem certeza que vai viver o próximo dia. Você pode se cuidar, fazer tudo certo, e a vida não obedecer todos os seus cuidados. No futebol a gente pode criar, e a bola não entrar como entrou hoje. Pergunta agora do Ricardo Martins, do programa Domingo Esportivo. Fernando, o Santos criou muito hoje, né? Foram 29 finalizações, como foi colocado aí, só que apenas 2 no alvo, né? O Santos teve mais de 75% de posse de bola, fez muitos cruzamentos na área do Atlético Goianiense. Dá para dizer que faltou o quê hoje? Porque o time conseguiu criar, fez cruzamentos, só que a finalização ela não foi precisa. É o tipo do jogo que o treinador vai embora para casa sabendo que fez tudo aquilo que era possível para a equipe, pelo menos, empatar o jogo? Não sei se eu fiz tudo o que era possível, mas eu acho que a equipe, como um todo, trabalhou bem. As ideias que a gente tinha para o jogo, elas foram. Só que, assim, a gente errou também no jogo, né? Só que a primeira falha que a gente teve acabou possibilitando o gol, que foi, assim, aquelas coisas. Estava no impedimento, assim, foi no limite para estar impedido ou não. E a gente vacilou na marcação naquele momento. A gente estava tão soberano no jogo, que é uma coisa que não pode acontecer. E a gente esqueceu naquele momento de ser mais cuidadoso com a marcação. Quanto à criação que o time teve, foi muito contundente. Eu não tenho queixa do time também. A gente tem bons finalizadores, assim, Marinho, Caio Jorge, Marcos Guilherme, todos eles fizeram gols importantes já. Mais o Jean Mota, que bate bem de fora da área, o próprio Sanches, jogadores que tem, a gente tinha ainda, o Trovo, o Lucas Braga. O Matos, que é um cara assim, super agressivo no ataque também, a gente tinha. O normal não era a gente ter nem empatado o jogo, era ter ganho a partida, mas infelizmente não aconteceu. É uma pergunta aí, que eu falo isso algumas vezes, ela é fácil de ser feita, mas assim, é muito difícil responder. Por que que não ganha uma partida como essa, quando você cria tantas oportunidades, o adversário, mesmo jogando recuado, a gente conseguiu ter um volume ofensivo bastante positivo. Só faltou, de fato, fazer os gols que a gente precisava. Pergunta do Felipe Camargo, do De Olho no Peixe.
Diniz, boa noite. Eu queria fazer duas em uma, por favor. Bom, o Santos vai enfrentar na próxima quarta o Juazeirense pelo jogo de ida da Copa do Brasil. E posso estar muito enganado, mas a tendência é que o Juazeirense se comporte como esses demais adversários que o Santos vive tendo problema, vai se comportar, que é jogando de linhas baixas para tentar levar, quem sabe, um resultado de empate para o segundo jogo. Se isso te preocupa, porque o Santos não conseguiu até agora, ao menos, transformar isso em resultado positivo, tudo que já criou. E nos últimos 18 pontos que disputou no Campeonato Brasileiro, apenas 5 foram marcados. Isso também te preocupa, Fernando? Boa noite. Eduardo. Boa noite. Sempre pontuação baixa, a gente tem que colocar mais. A proposta é muito boa para ele, muito boa para o Santos. Procurando algo que a gente vai pontuar mais. A gente tem que procurar melhorar o desempenho ainda que a gente teve, que foi bom hoje, procurar fazer os gols e não tomar. E Juazeirense é uma coisa que a gente vai trabalhar, existe uma tendência que isso aconteça, deles jogarem atrás, a gente vai fazer de tudo para poder conseguir ser mais eficaz nas nossas finalizações. Pergunta agora do Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes. Diniz, boa noite. O Santos, infelizmente, chegou ao seu terceiro jogo sem vitória de forma consecutiva. Um empate que vocês foram buscar contra o Bragantino no último lance, um empate que o João Paulo foi fundamental contra o Independiente, que deu a classificação na Sul-Americana, e a derrota de hoje. Como que você vê esses três resultados seguidos sem vitórias, mas vendo algum aspecto positivo que possa ajudar o seu time, olhando para frente, para conquistar a próxima vitória, não só contra o Juazeirense, mas outras vitórias na sequência da temporada, por favor. Então, de maneira bem racional, você tá os três jogos que você falou, lá em Bragança, você viu o rendimento do Red Bull Bragantino em casa, foi o time que ganhou do Palmeiras lá de 3, com autoridade, ganhou praticamente todos os jogos em casa. A gente fez uma partida bastante equilibrada, eles jogaram um pouco melhor no primeiro tempo, jogou melhor no segundo, merecemos o empate, não merecemos de maneira alguma sair com o resultado negativo de lá. Contra o Independente, era um jogo de mata-mata, no qual a gente aqui na Vila Belmiro ganhou o jogo e poderia ter um placar até maior. E lá a gente conseguiu o resultado de empate não jogando tão bem. Foi uma partida boa que o Santos fez, mas conseguiu o resultado. E hoje a gente fez um jogo bastante positivo no sentido de no sentido geral do jogo, só que faltou algo que é imprescindível no futebol, que é ganhar a partida. E no fundo, acaba, na maioria das vezes, sendo a coisa mais importante. A gente precisa de resultado, a gente vive de fazer gol e de não tomar. Mas existe um meio para você chegar a isso. E o meio, a gente conseguiu criar situações boas. Então, a gente tem que melhorar, de fato, a nossa eficácia, conseguir fazer gols e evitar ainda mais as poucas chances que a gente tem oferecido aos adversários. Última pergunta do Fábio Lázaro, da Rádio Capital. Alô, Fábio, não estamos conseguindo te ouvir. Boa noite. Alô, Fábio. Obrigado. Agora sim, Diniz, mais uma vez, então, boa noite. Fugindo um pouco do jogo, queria fazer uma pergunta sobre um jogador específico, que é o Caio Jorge. Na mesma live citada anteriormente pelo companheiro, pelo Lucas, o Rueda ontem, né, com os companheiros do Diário do Peixe, comentou sobre uma proposta que existe pelo Caio Jorge. Hoje os companheiros do Globoesporte.com apontam que essa proposta seria do Benfica, a diretoria fala alguma coisa, o staff do jogador acaba dizendo outra coisa. O fato é que o Caio Jorge está em fim de contrato, já pode assinar pré-contrato com outro clube. Como você tem trabalhado com o Caio Jorge em relação a isso? Eu sei que em relação a essas propostas elas chegam, se você puder falar de alguma forma sobre essas propostas, mas como você tem trabalhado em relação ao Caio Jorge, para ele estar jogando, retornando, tem feito gols, mas com essa situação, né, essa questão do clube falando uma coisa, o staff do atleta falando outra, como você tem trabalhado isso, Diniz? Obrigado. Eu tenho uma relação bastante próxima com o Caio Jorge, quando eu cheguei aqui, eu acho que os números dele, principalmente o número de gols, acho que traduz isso. Quando ele esteve fora aí por umas duas ou três partidas, foi de fato por uma precaução para ele não machucar. É um jogador que o desejo dele é permanecer até o final do ano.
existem as propostas, existem não só uma, mais de uma. O que eu espero, e ele está focado, ele está conseguindo ser super importante para o nosso time, tem se dedicado nos treinamentos, quando teve tratamento, fez tratamento de maneira intensiva e integral. Eu espero, de fato, que ele continue com a gente até o final do ano. É um jogador muito importante e de difícil reposição. É um jovem que muito talentoso, um cara que faz gol, que ajuda na construção, e o jeito dele jogar, que é um centroavante mais móvel, também facilita o nosso jeito de jogar. Então eu espero que ele fique. E a condução com ele está sendo dessa forma, ele está sendo muito positivo, e ele é um jogador que tem carinho pelo Santos, pelo clube, e espero que aconteça da melhor forma, que o Caio consiga ficar até o final do ano e depois sair para onde tiver que sair. Fim da entrevista coletiva, muito obrigado professor, muito obrigado amigos, uma boa noite a todos.